quebrar. Olha ele, vai lá. Pode ir? Vai. Nossa, que pancada. Vai, força. Quase que voa nele. Esse é muito grosso. Agora você tem que usar sua força. Tomar mais espinafre. Força. Força, menina. Vai, monstro. Vai. De novo, tá quase. Isso, agora pisa no meio. Põe ele no lugar de novo. E pula em cima agora. Isso, pula com os dois pés. Pula em cima. O Luiz vai participar do programa Largados e Pelados. Ele está treinando como acender uma fogueira, né, Luiz?